Olá pessoal, seja bem-vindo ao meu canal Milha Artesanato e Crochê. Neste vídeo aula de hoje, eu irei estar ensinando esta linda flor vazada em crochê. Se está gostando do vídeo, deixe seu like, se inscreva aqui no canal, ative o sininho para mais notificação, continue compartilhando para divulgar meu trabalho, assim você estará ajudando aqui a meu canal. Vamos agora ao passo a passo dessa linda rosa vazada em crochê. Vamos ao passo a passo. Irei confeccionar 10 correntes. 1, 2, 3, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Confeccionei minhas 10 correntes. Vou fechar aqui com ponto baixo. E irei fazer 3 correntes. Que equivale a um ponto alto. Agora eu vou fazer 24 pontos altos aqui nessa argolinha. Tô com 2 pontos altos, 2, 3, 4, 5 pontos altos. 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Feitas 24 correntes, eu irei fechar com ponto aqui na terceira correntinha com ponto baixo. Assim. Vou arrematar. Já fiz o miolinho aqui da minha flor. Agora eu vou pegar, vou fazer com a linha branca, eu vou fazer um ponto baixo, 2 pontos baixos. Irei agora fazer 9 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
789. Pulo aqui uma correntinha e faço um ponto baixo, dois pontos baixos. Já fiz uma pétala aqui da minha flor. Vou fazer novamente 9 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pulo uma correntinha e faço um ponto baixo, dois pontos baixos, assim. Faço 9 correntinhas, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pulo um ponto de base e faço mais dois pontos baixos. Vou trabalhar contornando todo o meu miolo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pulo um ponto de base, faço uma correntinha, ou perdão, dois pontos baixos, e vou fazer 9 correntinhas. 2, 3, 4, 2. Quatro, cinco, seis, sete, oito. Fazer um ponto baixo. Um ponto baixo. Dois pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9. Assim. Contornei toda o meu olhinho. Agora vou fazer aqui um ponto baixo. E aqui dentro dessa argolinha eu vou fazer 6 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eu fiz 6 pontos baixos aqui. Agora eu vou fazer 3 correntes. 1, 2, 3. E aqui no pé da argola eu vou fazer um ponto baixo. Puxo as duas argolinhas e fiquei com ponto picô. Agora vou fazer um ponto baixo, 2, 2 pontos baixos, 2, 3, 4, 5, 6. Assim. Na próxima, eu irei fazer mais 6 argolinhas, 6 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Faço 3 correntes. 1, 3. No pé aqui, no pé da das três correntinhas, faço um ponto baixo. Puxo, fazendo um ponto picô. Agora vou fazer mais 6
pontos baixos. 2, 3, 4, 5, 6 pontos baixos. Agora eu vou na próxima pétala e irei fazer novamente 6 pontos baixos. 1 ponto baixo, 2, 3, 4, 5, 6. Agora eu vou fazer 3 correntes. No ponto do pé aqui da corrente, eu irei fazer um ponto baixo. E vou fazer mais 6 pontos baixos na argola. 2, 3, 4, 5, 6. Na próxima argola aqui, eu irei fazer mais 6 pontos baixo. 2, 3, 4, 5, 6. Vou fazer 3 correntes para fazer o ponto picô. Irei fazer aqui mais 6 pontos baixos. 2, 3, 4, 5, 6. Assim. Aqui. Vou fazer 3 correntes. 1, 2, 3. Aqui no pé da argola, irei fazer um ponto baixo. Ficou 2 argolinhas. Vou puxar. E agora eu vou fazer mais 6 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5. Seis. Aqui eu irei fazer um ponto baixo e agora eu vou arrematar a florzinha vazada. Vou arrematar minha florzinha. Com a ajuda da tesoura, eu irei cortar aqui. Aqui está finalizado o passo a passo desta linda flor vazada. Se vocês gostou do vídeo, deixe seu like, se inscreva aqui no canal Milha Artesanato Crochê e até a próxima aula, se Deus permitir.